Gente, tô com o cabelo preso aqui, começando mais um vlog pra vocês. Eu tô dando uma arrumadinha aqui nas coisas aqui, já chegaram as mesas pra festinha do Teteco, tá aqui. Tô terminando de arrumar as coisas aqui, tá meio coisa ainda, a gente tá ajeitando, né? Tem assim, essas manchas aqui, mas a noite não vai aparecer. Tô arrumando as mesinhas aqui, eu comprei mais esses suqueiras aqui. Comprei essas duas. Como eu só tenho duas caixinhas iguais, eu coloquei nessa aqui, que vem a minha espiriteira. Eu vou cobrir ela com papel alumínio, né? Tô arrumando as coisas aqui. Não guardei muita coisa, não. Os refrigerantes estão ali, a geladeira comeu aí no dia aqui. Algumas bebidas estão ali. Essa mesa aqui vai ser a mesa da Antipassos. Nós vamos colocar as coisas aqui. Vai ter que fundir de chocolate, igual teve no meu aniversário. A maioria das coisas vai ser tipo igual no meu aniversário mesmo. Já tem vídeo no canal aí. Pra vocês darem uma olhadinha pra você, pra servir de inspiração, né? Então, vou terminar de arrumar as coisas aqui. E do decorrer do dia eu mostro pra vocês, ou amanhã eu mostro pra vocês. Porque hoje já são quase 11 da noite, então não vai dar pra mostrar muita coisa, né? Tem umas coisas aqui, gente. Tem um monte de coisa aqui que eu vou arrumar. Tá vendo os copinhos? Esses copinhos aqui de água mineral eu vou usar pra fazer gelo. Tem uma vasilha ali que eu vou fazer o cachorro quente. Tem um monte de coisa aqui. Olha só, gente, o ranginho que eu fiz. Coloquei um copo. Eu comprei um conjuntinho de copo. O copo tava quebradinho aqui em cima, ó. Tá vendo? Rachadinho aqui. Aí, o que que eu fiz? Separei esses copos pra fazer um ranginho. Então, eu comprei essas flores, gente. Foi R$1,99 cada. Então, eu destaquei e fiz duas florzinhas. Comprei dois arranjos, né? O amarelo e... Amarelo esverdeado, né? E o vermelho. Aí, eu fiz dois arranjos. Eu coloquei a rosa aqui, gente. Olha que gracinha. Olha que lindinho, gente. Gente, comprei esses emojis aqui de adesivo. Aí vou ver onde que eu vou colocar, né? Se eu só coloco na parede, uma nas mesas, já colocamos os forninhos nas mesas, coloquei o forninho aqui. Coloquei a raiz ali. Coloquei com tudo aqui. Aí tem umas bagunças aqui, uns trecos. Esse foi o primeiro pernil que eu temperei, como eu mostrei pra vocês. Eu tô deixando ele tampadinho aqui. E o segundo pernil, acabou que eu comprei duas peças, eu fiz com duas, mas eu vou assar essa aqui pra mostrar pra vocês como é que é. Então eu vou deixar aqui agora, já são 11 horas da noite, vou deixar aqui curtir até amanhã. Lá pras 3 horas, 4 horas da tarde eu vou assar. Quanto mais tempo o pernil fica com tempero, ele penetra mais, fica mais suculento, mais saboroso. Acabei que eu gastei quatro limões, tá? Então eu usei dois limões aqui e dois aqui. Então vou deixar curtir e amanhã eu asso e mostro pra vocês o processo de assar. Bom dia, gente! Começando mais um vlog com vocês. Hoje é dia 14, hoje é o dia oficial do aniversário do Teteco. São 8 horas da manhã. O Teteco ainda tá dormindo, Arthurzinho também. Não sei se vocês viram ontem no meu Instagram. Nós ficamos até tarde. Nós ficamos arrumando as coisas ali fora pra gente ter mais tempo hoje. Pra poder arrumar, pra poder cuidar das coisas aqui dentro de casa, né? Pra fazer a comida. É, eu assei um pernil, quer dizer, eu vou assar um pernil. Temperei ele ontem. Vai ter vídeo no canal pra vocês ensinando como é que assa o pernil. E aí eu dei uma arrumadinha aqui na mesa. Não caprichei muito, porque daqui a pouco a gente vai sair pra comprar mais coisas. É, finalizar, né? É coisa pouca. Então é isso, gente. Daqui a pouco tá até com a corda. O presentinho dele tá aqui. Coloquei umas frutinhas aqui na mesa. Já tava, né? Mas aí deixei as frutas aqui. O presente tá aqui. É uma bermuda. Aí eu tô falando baixinho, ele tá dormindo. O Arthur também. Aí eu tô vindo mais pra cá. Não escutaram. Aí daqui a pouco eu acabei de tomar um banho, gente. Daqui a pouco.
sono, acordei super. Tipo assim, dormi, acordei cedo e dormi super tarde ontem. Nós temos uma bagunça, a gente estranhando o som lá fora. Tipo assim, arrumando o som, arrumando as coisas pra manhã. Aí nós ligamos as luzes, ficamos cantando no karaokê. E pra quem me acompanha no Instagram, depois vocês olham aí. Então é isso, gente. Daqui a pouco ele acorda, eu vou filmar mais pra vocês. Gente, todo mundo acordou, Arthur, tá, o meu cabelo tá todo anelado, vou fazer uma escova. Todo mundo já tá cortado, agora nós vamos dar o presente, né, Arthurzinho? É, o que, que nós vamos dar? Aqui, a coisa que eu vou dar aqui é aquele caminhãozinho que eu falei, um caminhãozinho de contratão de carrinho de balinha. Um caminhãozinho pro papai e um pra mim. É, mas agora a gente vai dar o quê, o papai? A gente vai dar aquele presente que tá aqui, ó. Vamos dar de presente pro papai. Pega lá. Pega com cuidado. Pega com as duas mãozinhas. Ai, tá abrindo todo. Gente, o presente tá abrindo todo. Eu não sou fechar a caixinha. Olha. Deixa eu ver meu presente. Deixa eu ver meu presente. Cadê? Olha. Olha lá o presente do papai. Vamos ver o que, que é. Abre. Bermuda, ó, cinto, que legal. Ai, olha. Tem bolso. Que legal. Eu sabia. Papai. Acabamos de tomar café. Acabamos de tomar café, estamos saindo novamente. Vamos no supermercado comprar algumas coisas que faltaram. Algumas coisas que não tem como a gente comprar depois, antes, né? Então é o pão, o gelo, algumas coisinhas que ficaram faltando. Aí depois eu mostro mais pra vocês aqui como é que tá ficando aqui. Aí eu mostro mais coisas, a gente vai subir agora. Porque estamos atrasados, eu tenho que fazer minha unha, meu cabelo. Fazendo aí a cozinha. Vamos lá? Vamos lá? Acabamos de sair do supermercado, né, Arthurzinho? Arthurzinho tá ali comendo coxinhas. O Teteco foi ali comprar uns morangos. Gente, um morango lindo, enorme. Eu comprei por R$5 uns morangos pequenininhos no supermercado. E na frente do supermercado, um rapaz vendendo por R$5 a caixa, o mesmo preço. Morango lindo, lindo, vermelhinho. Daqui a pouco ele tá chegando aqui, tô olhando ali fora ali. Ele tá demorando um pouquinho. A caixa com 4, R$18 e cada um 5. Esse aqui é o escudo do Capitão América que eu dei de presente pro Arthur, do dia das crianças. É, e você sabia que... Você sabia que ele veio com outro escudo? É? É uma espada. Olha, cadê a espada? Lá em casa. Ó, daqui a pouco tá até chegando com os morangos, nós vamos pra casa. Gente, eu tenho que fazer a unha, já tá quase dando meio-dia. Eu tô falando que eu vou fazer a unha, arrumar o cabelo, tô só, ó, demorando. Eu tenho um joguinho muito legal em casa. Pois é, lá em casa a gente vai ver o joguinho do Arthur. É mesmo? Nós vamos ver seu joguinho lá em casa, né? É aquele joguinho de cartinhas. O cabelo, gente, tá horroroso. Tá muito feio. Gente, eu vou chegar em casa, próximo vídeo que eu fizer pra vocês, eu já vou estar arrumada, se Deus quiser, com o cabelo pelo menos arrumado e a unha feita. Porque eu tô só enrolando, tá dando meio-dia. Eu não fiz quase nada, fiz nada lá em casa não, gente. Vou fazer agora. Até que demorando com esses morangos. Gente, até que eu trouxe os morangos. Deixa eu ver, Arthur, os morangos. Deixa eu ver os morangos. Gente, olha pra vocês verem. Olha o tamanho do morango, que morangão. Ó, fino. Gente, olha os morangos. Agora dá pra vocês verem melhor. Olha como é que são bonitos. Tem algumas... petisco que a gente vai colocar na mesa. Igual aqui, gente. O produto de limpeza não pode estar junto, né? Mas eu tô arrumando aqui ainda. O nosso freezer. Aí coloquei a cerveja aqui. Isso. Aqui, aqui. Alguns refrigerantes que a gente tá colocando restante. Tem mais refrigerante aqui. Tem um vinho que a gente vai colocar ali dentro também.
parede tá super manchada, porque ela só tá no... Só rebocamos, né? Mas à noite, com os jogos de luz, a gente já fez o teste, fica super bacana. Esses CDs que a gente coloquei na parede vai dar um brilho bacana. Logo que tiver tudo arrumadinho, vocês vão ver como é que vai ficar. Agora eu tô fazendo umas batatas aqui, chama batata putinha. Eu coloquei um caldo quinol aqui, deu uma fatiada nele aqui, vou deixar ferver. É, vou deixar ela cozinhar no ponto só de a gente colocar a faca ou garfo, ela espetar. Não deixar derreter muito. Aí eu vou gratinar ela na cebola, com um pouquinho de azeite e um pouquinho de pimenta calabresa. Aquela pimenta, gente, em pozinho. Essa aqui, ó. Essa pimenta calabresa aqui. Não sei se dá pra vocês verem, não tá pegando foco. Eu vou gratinar nessa pimenta aqui, com cebola, um pouquinho de sal e azeite. E é isso, gente. Terminando aqui de arrumar as coisas, tô fazendo um macarrão ali também pra gente. O macarrão tá aqui, tá fervendo. É um farfalle. Vou fazer farfalle com a gente, com molho bolonhesa, né? Só pra gente almoçar e vou ajeitando o restante das coisas. Tô numa correria aqui. Agora eu vou picar as salsichas. Tô fazendo molho de cachorro quente aqui. Vou guardar aquela bagunça ali. Vou ter que fazer as batidas também. Eu vou filmar pra vocês depois que tiver tudo prontinho, tá? Que agora não vai dar mais, que eu tô super correndo agora. E tô assando o pernil também, gente. Tá lá, gente. Aí depois eu mostro mais pra vocês. Gente, acabou de chegar o bolo. Falei com vocês que eu ia... Olha só. 150 coxinhas, 50 quibes, 40 brigadeiros. Falei com vocês que eu ia filmar só depois que tivesse tudo pronto, mas acabou que não deu. As coxinhas, os quibes. E aqui o docinho. Esse aqui é abacaxi com coco, gente. Ele é uma delícia. Esse aqui é brigadeiro. Olha só que delícia. Um kit festa que a gente sempre compra nele. O preço é super em conta, gente. Muito bom mesmo. Vou usar essas garrafas pets aqui, vou lavá-las, higienizar tudo direitinho. Vou colocar coquetel sem água, acho que nessa... sem água, sem álcool, nessa aqui pequena. E essas duas vai ser, acho que a marula nessa maior. E dessa daqui eu vou fazer um batido, acho que de maracujá. Gente, agora eu vou fazer o coquetel. Vou fazer sem álcool, vou fazer a marula. Eu não vou filmar pra vocês porque eu tô super corrida. Eu tenho que jogar esse lixinho fora aqui, que não pode ficar aqui em cima. Eu vou tirar tudo daqui pra fazer. Porque eu tô super atrasada, senão não dá tempo de fazer. Depois eu faço um vídeo ensinando a vocês como é que faz. Mais ou menos assim. Queria mostrar pra vocês como ficou o espaço total. Nós vamos ligar as luzes daqui a pouco. Já ligou? Ó, ó, ó. Na hora que apagar as luzes, vocês vão ver a diferença. Arrumei tudo aqui direitinho. Coloquei suco de uva, água e suco de laranja, gente. Acabei que eu nem cobri com papel alumínio. Aqui eu vou colocar os coquetéis que estão aqui dentro. Vou deixar tudo montadinho. E ficou assim. Aqui, ó. Gente, os coquetéis estão aqui. Sem álcool, a marula, coquetel de uva. Coloquei o gelo. Fiz gelo em garrafa pet, gente. Coloquei aqui nesse freezer aqui. Depois eu quebrei e coloquei. Aqui eu vou colocar gelo. Vendo como eu arrumei tudo. Coloquei os copinhos aqui, a água. Coloquei umas pedronas de gelo. Eu peguei uns copos descartáveis. Coloquei gelo. Coloquei aqui no suco de laranja, no suco de molho de cachorro quente. Os pãezinhos, gente, ele vem até personalizado, os saquinhos. O pão, partimos aqui, deixei um pedaço, deixei a batata palha aqui, maionese, pãozinho de sal, as batatinhas, tomatinho cereja com mussarela, né, picadinha, salaminho, com pimenta biquinho, coloquei sabor. Isso aqui é patê de alho, gente. Azeitonas pretas, verde, ovo de codorna com pimenta biquinho, torresmo, uns bolos, gente, uma delícia. Bolo de cenoura, bolo de maracujá, bolo de limão e chocolate. Os baguetezinhos ali que eu já mostrei pra vocês. Coloquei os pratinhos aqui para as pessoas se servirem. Tudo aqui direitinho, os morangos, a uva, a banana... O fondue de chocolate tá aqui esquentando, gente. E nessa mesinha aqui coloquei as letrinhas, né? Com os nomes tudo direitinho aqui pra pessoa tirar foto, colarzinho, arquinho, óculos, tudo direitinho aqui. Coloquei os docinhos aqui, brigadeiro, esse é doce de abacaxi com coco, eu falei com vocês. Lindinho isso aqui, né? Esse aqui é da minha prima, que ela me emprestou.
o bolo amarelinho combinando. Coloquei esses faíscas aqui, não é vela, é diferente, né? Esses arranjinhos que eu falei com vocês, que eu coloquei arroz nesses copos aqui. Isso aqui é meu suplar. Aquele suplar que eu mostrei pra vocês que a minha amiga fez. E isso, eu coloquei adesivos, né? De emoji aqui. Enfeitei aqui em cima com papel crepom. Coloquei as letrinhas, balão de letrinha. As pimentinhas eu coloquei no plástico PVC para não ter perigo de murchar. Coloquei em todas as mesas, coloquei forrinho, forrinho dourado em todas as mesas. Então ficou assim, tem essas luzes aqui. Eu vou apagar as luzes para mostrar para vocês como que ficou. Deu uma diferença e tanto, gente. Eu apaguei uma das luzes, já deu para aparecer um pouco. Agora apaguei todas as luzes. Finalizando aqui pra vocês, eu nem arrumei o cabelo. Eu escovei, pranchei, mas eu arrumei. O vídeo completo da festa, vou fazer um vídeo novo pra vocês do aniversário de Teté. Mas eu espero que vocês tenham gostado dessa dica que eu dei pra vocês, de como arrumar as coisas. Ficou tudo muito simples, muita coisa. Mas é isso aí, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de clicar em gostei aqui embaixo e se inscrever no canal pra quem não é inscrito. E assista o próximo vídeo do aniversário do Teté, que eu vou mostrar tudo completinho. Vou mostrar a mesa, vou mostrar tudo completinho e tentar mostrar pra vocês um pouquinho da festa. E até os próximos vídeos.